Fala, rapaziada, beleza? Tudo bem com vocês? Estamos aqui no pesqueiro do Rony, Rancho Alegre. Aí, ó, nossa equipe novamente aqui. Hoje nós veio para arrebentar, né, seu Oscar? Hoje está rolando uma competição aqui, né? O Rony, dono do pesqueiro, vai doar o maior peixe. O cara que pegar o maior peixe leva e mais uma caixinha de cerveja. E nós já colocamos também um pacote de massa Vitória Zisca aí no meio para ajudar na premiação. E nós veio para buscar, né, seu Oscar? Nós vamos comer esse peixe e tomar a cerveja do Rony ainda hoje. Como que é? Você fala pra ele, seu Oscar? É pra trazer a cerveja que é meu aí, ó. Aí, ali tá o William também, ó. O William tá aí, o Catuí tá lá na frente, o Jé tá lá, ó. O Jé tá parecendo um fazendeiro. O Jé, dá um alô aí, Jé. É isso aí, vamos pescar, hein? Já nós mostra as ações pra vocês. Catuí tá lá na frente. Vamos ver se sai alguma coisa aí. Vamos que vamos. Olha! É patinga! Tilápia? Tilapão, velho! É, tilapão! Aqui tem um tilapão monstro, filho! Olha aí! É a carpa de espelho, pô! Vamos ver! Tilapão, velho! Tilapão! Esse frio aí, vento vai levar, hein, cara! Tá aqui, ó! Dá mais dois pau nessa tilápia. Mede pra ver, Catuí. Vamos ver. Puxou duro, puxou no que massa? Verde? Massinha de milho verde. Dois. Dois pau, vai. Sim, tio. Maior lindo. E aí, rapaziada, Catuí já vem a pescaria. E agora tá pra onde isso aqui? Eu trouxe um saco vermelho, você vai levar? Tilapão? Um saco lá. É, depois nós vemos o que vai dar. Já abri na pescaria. Vou mostrar agora mais uns parceiros nossos, pescador aqui da Itamaraty. Aí é nosso amigo, se apresenta aí pra nós aí. Sandro, sou o Sandro. É o Sandro. Esse aqui é o pescador ou não? Júnior? Samuel. Samuel. Nossa amiga. Olha lá, ó. Esse ali é o pescador de lá, que eu falei pra vocês, ó. Esse é bom. Vamos esperar ver se sai. Tá ventando demais, mas vamos tentar, né, William? Já agradecer os nossos patrocinadores aí, ó. Aqui, ó. Rancho Salvador. Aqui da Porto da Manga, Corumbá. E aqui o Rancho São Salvador, Tocantins. Aqui vamos. Cadê um... Ó, que tilapão, hein? Vamos ver o que o seu Oscar pegou, hein? Aí, seu Oscar, vem pra cá, seu Oscar, agora. Eita, olha onde o peixe foi pra lá, velho. Vem, seu Oscar, vem pra cá. Vem, ele pra cá pra ele passar certinho. Aí, o pescador. Falei pra você onde que eu ia trazer o meu pescador? Aí, mas... Deixa o Sandro ver o pescador. Quem colhe essa aqui, William? Não, vem pra cá, seu Oscar, vem pra cá. Bora que o Sandro pescar um vai secar a represa. Oh, solta a frição, seu Oscar. Solta a frição, Tsi. Hã? Vamos ver. É um tapinha apertado. Aí, aí, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, seu Oscar. Só não pode ser o tambaqui. Vale, né? Mas se não se pegar, nós já, ele já ganha. Só vai valer se for uma carpa. Aê, Catuí, tomou sua tilápia já, hein, Catuí? É a patinga, patinga. Olha lá, pega ali, Jé, pra ele. É, o vento parou, pega. Tira, Jé, tira, Jé. Tira pra cá. Aí, seu Oscar. Aí, seu Oscar, aí, ó. Moeu agora, não? Vai levar o prêmio hoje? Hoje é. Mostra de lado ele aí, seu Oscar, pra nós ver. Pode trazer a cerveja aí, ó. Vira de ladinho, seu Oscar. Olha aí, gurizada.
Seu Oscar já pegando na massinha de goiaba aí, ó. E o Rony, os outros. Aqui, vamos lá, vamos colocar aqui dentro. Colocar aqui dentro, que a última vez o peixe saltou daí. Aí, ó. Pescador seu Oscar aí, ó. Pescador do MS. Rapaz, show de bola, hein? Já botou medo, não sei, aí, ó. Aí não, hein? Eu tô risada, mas agora lascou pro nosso lado. O menino dele que pegou, velho. Não foi ele, olha lá. Tilápia. Olha que legal, pai. Na varinha de mão pegando a patinga. Aí sim, hein? Segura. Cheio desse lado, vamos lá. Olha lá, rapaz. Um homem quer pegar o prêmio de novo. Olha lá, vamos mostrar. Lá, filha, olha lá. Olha aí, olha aí. Aí, ó. Pescador de DMS aí. Aí é show, hein? Viu? Patinga. Olha lá o campeão lá. Vem, campeão. Segura o peixe, hein, campeão. Segura o peixe. Olha aí, ele não tem medo não, ele não, pega mesmo. Segura o peixe, filho. Segura o peixe. Isso. Aí deixa eu te filmar você. Olha o novo pescador aí, ó. Ô, campeão! Vai, vai, vai. Aí, segura o peixe. É isso aí, ó. É. Aí, rapaziada, isso aqui é o novo pescador aqui, nosso, ó. O mascote. Não, olha lá. Já tá doido pra ir pescar de novo, olha lá. Aí, ó. Legal. Eita, pega. Vamos deixar no aquário. E você vai pro aquário, né? Vai pro aquário. Beleza, então. Vamos Beleza, lá. Valeu, Rafael. Aqui no pesqueiro do Rony, Rancho Alegre. A galera se divertindo aí, ó. Opa, não ó, aqui. Olha lá, rapaziada, ó. Olha lá o William também. Ei! Pega ele! Olha aí! Dá a mão aqui, dá a mão aqui! Dá a mão aqui! Vamos tirar o peixe! Ah! Dá a mão! Alguém tira eu! Ai, ó. Ai, aí. Valeu, pegou, olha lá, olha lá, olha lá o prêmio dele lá. Rapaz, os peixes tá. E aí, meu prêmio? Amor, eu vou embora tudo banhado. Aí eu vou embora com o peixe, vai embora. Pegou a ilha? Vamos lá, vamos ver aqui. Virei do lado pra nós ver. Chega e roscou. Acabou, não vai lá? Virei de lado, virei de lado. Aí, ó. Ó. Show de bola, hein? Aí sim, pescador. Agora é um medir, hein? É peso, né? Peso é peso. Vamos iniciar a pesagem agora do peixe pra ver se o seu Oscar vai levar, ó. Ah, não, ele é bem maior. Vamos ver se o seu Oscar. Será que o seu Oscar vai levar? Pelo tamanho já dá pra ver, né, Rony? 723. Aqui, ó, vem mais perto. Eita, pegou. Agora deu pra ver. Dá uma olhada. Agora deu pra ver mesmo, ó. 1,726. Passou pro vão dos dedos. O senhor. Eita, seu Oscar. Olha lá, tira uma foto ó, do ganhador. Vai lá, seu Oscar. Vamos lá, pega lá o pacotinho de massa lá dele lá. Isso. Vamos entregar também já. Isso. Aí, ó. Aí, rapaziada, aqui no Rancho Alegre, ó, competição de hoje. Seu Oscar levando aí a massa, né? O peixe e a cerveja lá. O segundo lugar lá, ó. Show de bola. Vamos tirar uma foto agora aí de vocês aí. Olha lá, seu Oscar. Aí sim, hein? Aí show sim, de bola, ó. Rony aí, ó. Aqui no Rancho Alegre, nosso amigo Rony, ó, tá lá com o peixe.
Ele não vai colocar esses peixes na sacola. Volta pra lá, peixinho. Vamos fazer um raio-x, hein? Tem outra, tem terceiro lugar. Tem terceiro lugar, rapaz. A gente tá aí, ó. Vai lá, Gatui. Vai lá, Gatui. Olha lá, ó. Ó o que saiu hoje. Vem cá. Olha o que saiu aqui no rancho. Olha lá, tilápia, patinga e o Rony lá, ó. Deixa eu tirar uma foto de vocês. Olha lá, a foto. Olha aí, ó. O meu parceiro, ó. Isso aí, ó. Vamos que vamos.